Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é o Matheus. Hoje eu vou mostrar mais um tutorial como vocês têm dinheiro infinito do Talking Tom. Bom, gente, vocês vão ver o meu Talking Tom como que é. Então, vou ver aqui, ó. Tá vendo, gente? Ó, eu não paguei, ó. Com esses dinheiros aqui. Com esses dinheiros. Eu só fiz download. Dinheiro infinito. Mas eu vou mostrar o tutorial pra vocês, tá? Primeiro. Primeiro vocês entram no YouTube. Aí, quando vocês entrarem no YouTube, aí vocês apertam nesse site. Não, você apertar nesse pesquisa. Aí vocês entram nesse site. Gente, esse aplicativo é para dinheiro infinito. Aí vocês apertam em download. Aí vocês apertam fazer download. Aí vocês apertam aqui, ó. Aí você esperar detalhes. Aí você aperta aqui. Aí vocês apertam instalar. Aí vocês vão esperar o seu aplicativo. Vamos esperar alguns minutinhos. Pronto. Aí vocês apertam abrir. Pronto, já abriu. Galera, não tem como instalar no Play Store não, porque não tem. Peraí, deixa eu permitir aqui. Pronto. Aí vocês apertam permitir. E aí vocês esperam. Você pode apertar. Peraí, está bem. Peraí, gente. Gente, vocês apertam aqui em pesquisar. Peraí, gente. Deixa eu fazer. Vocês apertam em pesquisar. Aí vocês se escrevem assim. Talking Tom. Opa, peraí. Talking Tom. Só Talking Tom, gente. Aí vai aparecer. Aí vocês apertam aqui. Eita. Aí. Aí vocês apertam aqui em Talking Tom. Aí vocês apertam nesse download. Aí já tá indo? Pera aí. Deixa eu sair daqui. Aí vocês apertam. Ah, não. Aí vocês apertam aqui nesse download aqui. Já você vai apertar instalar. Aí aperta em configurações, né? Aí vocês apertam permitir desta fonte. Galera, desculpa que não tá aparecendo nada aqui. Por quê? Não tá aparecendo. Aí vocês apertam aqui em instalar. Desculpa porque não tá aparecendo na câmera. Porque é assim mesmo. Então, aí você já vai esperar. Vai esperando. Esperando o seu aplicativo. Vamos esperar, gente. Espera o seu aplicativo instalar, tá bom? Eu vou parar aqui pra vocês. Pronto, gente. Já foi. Aí vocês apertam em abrir. E aí, gente, vocês vão esperar carregar, tá bom? Tá bom? E pronto, galera. Olha aqui. Vocês já tem dinheiro em esses aqui, 1 bilhão. Então, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva para mim que você não tá se inscrevendo. E tchau, até o próximo vídeo. Tchau.